vivência da transcendência, né? Então, a gente sabe, né? Ou a maioria sabe, mas quem não sabe vai começar a saber, né? Então, que a linha da transcendência, né, é uma das cinco linhas de trabalho, de vivência, né, que é trabalhada dentro da biodança. Então, o Rolando Toro, o criador da biodança, ele fez um estudo, né, do que as pessoas sentiam, como é que elas reagiam dentro da aula de biodança, como é que elas se sentiam quando elas faziam biodança, qual era a experiência que elas tinham. Isso lá nos inícios, né, da biodança. E daí as pessoas fizeram vários relatos e ele foi vendo as semelhanças e as diferenças desses relatos. Em cima desse estudo comparativo, ele descobriu que poderia ser organizada essas experiências em cinco tipos básicos, né? Um é a vitalidade, que é a capacidade, é o relato das pessoas que se sentiam mais saudáveis, mais com capacidade de maior de sono, né? De dormir mais profundamente, mais conectadas com a própria corporeidade. Então, isso é uma das coisas que foi relatado, e ele chamou de vitalidade, a capacidade de autorregulação também orgânica, etc. Então, a pessoa se conectava mais com a própria corporeidade e podia, a partir dessa sensação, dessa percepção, se autorregular no sentido de maior conexão com a própria saúde, né? Sem ter necessariamente que ir atrás de recursos externos, no sentido de entender a própria saúde, as próprias necessidades, mas por uma conexão consigo, podia ter ampliar a sua capacidade de saúde. Daí depois, outros relatos tinham a ver com uma experiência de ter muito prazer, de retomar o prazer na vida, de poder saborear mais a vida, né? Então, a esses relatos, o Rolando chamou de sexualidade, né? Relacionando a sexualidade não especificamente ou somente a genitalidade, mas sim a uma experiência vivida, né? A experiência vivida do prazer e a experiência vivida de desejar, né? Do desejo. Então, relacionado a isso, ele criou a linha da sexualidade ou organizou dessa forma esses relatos, né? Depois, algumas pessoas sentiam também, né, que a partir da vivência de biodança sentiam que estavam mais criativas, mais sentiam maior capacidade expressiva, mais inspiradas, né? Melhorava o seu nível de comunicação, se sentiam conectadas de expressar coisas profundas a respeito delas mesmas. Então, ele chamou de criatividade. Depois, a outra experiência era a vivência de estar mais conectado com as pessoas, ter mais capacidade de acolher as pessoas, mais um trânsito mais harmônico em nível relacional, né? E o prazer, né? Resgatar o prazer da amizade, do cuidado com os filhos, né? O prazer da amizade, todo esse mundo que tem a ver com a sensação de pertencimento a um grupo, né? E que começava com um grupo de biodança, mas se alargava depois para essa experiência comunitária, essa experiência de fazer parte, né? E daí isso o Rolando chamou de afetividade. Então, dentro da organização, do currículo da escola, a gente já viu esses quatro temas, né? E que quando as pessoas que estão mais novinhas vão finalizando a sua formação, são os temas com os quais eles vão ter mais para o final. Mas, claro, que seria interessante que quem não teve esses temas, a gente está com todos os vídeos sobre a teoria lá no canal, e vocês podem assistir para entender melhor, né? Isso não, o fato de assistir o vídeo não vai, digamos, não cumpre o papel de como se fosse um módulo, mas para entender mais a teoria, né? E mesmo quem já fez, né? Quem já fez os módulos, pode também, né,
ir lá revisitar para entender melhor. Né? E daí, então, a gente chega no último tipo de experiência que o Rolando nos trouxe, né? E que ele sentia que eram experiências mais raras, mas eram muito profundas, né? Que era uma experiência aí já não de somente se sentir conectado e partícipe e integrado a um universo humano, né? Mas essa vivência de estar integrado a uma totalidade, estar integrado à natureza, estar em sintonia com a natureza, se sentir parte da natureza. E que o acesso a esse tipo de vivência comumente se dava por um estado alterado de consciência. Então, o que, que significa isso? Né? Que a pessoa alargava, né, nesse tipo de experiência, o seu campo perceptual, né? E começava a ver e a perceber coisas que na cotidianidade não eram percebidas. Né? E isso levava a um outro tipo de consciência, né? Que era uma consciência que não estava baseado em um comportamento repetitivo e um comportamento superficial, mas a um entendimento sobre a vida e sobre si mesmo que era muito profundo, hein? E que não passava exatamente pelo conhecimento formal, né? Mas sim era um conhecimento de vivência, de experiência, que estava assim, assentado, baseado, né, sobre um alargamento da percepção que se dava em dado momento. Hein? E que daí ele descobriu, que é o que a gente vai ver praticamente todo o final de semana, né, que baseado na dança era possível chegar nesses estados. Hein? E daí, dentro do modelo teórico de biodança, isso, esse estado que a gente chama transe, né, ele está associado a um outro elemento da teoria de biodança que se chama regressão. E a regressão para a biodança, ela tem uma característica que é a regressão, quando a gente fala de regressão, a gente fala de volta, né, volta a algo. Bom, dentro da psicologia e de algumas técnicas também de terapêuticas, a gente vai ver a regressão, né, como metodologias de volta a um determinado momento do passado da gente, onde a gente vai poder revisitar alguma situação, às vezes situações, depende da metodologia que é utilizada, alguma situação traumática para ir ali curar, para compreender melhor. Essa não é o sentido de regressão que é utilizado na biodança. Né? Também, por exemplo, se a gente vai usar uma linha mais psicológica e psicanalítica, a regressão é vista um pouco como uma coisa negativa. Por exemplo, quando uma criança, né, ganha um irmãozinho essa criança já segurava os esfíncteres, já não fazia mais xixi nas calças e, de repente, ela começa a fazer xixi na cama quando nasce o irmãozinho, e daí se diz, né, essa criança fez uma regressão, ela regrediu no seu nível de desenvolvimento. Aqui, né, a gente pode ver a regressão como uma tentativa, né, nessa visão, como uma tentativa de retomar um passo, dar um passo atrás para poder fazer um passo adiante. Em biodança, a gente pode perceber a regressão, né, como uma volta a um funcionamento um pouco mais básico, instintivo, como uma autorregulação biológica mais primária, né? A volta a isso para poder se reorganizar e viver, né, de uma forma mais harmônica. E, claro, isso, né, pessoal, é uma coisa natural. Por exemplo, quando a gente dorme, né, dentro dessa visão de biodança, quando a gente dorme, a gente entra em contato com o nosso consciente e vê, e também através dos sonhos, né? Tem toda uma regulação orgânica, uma renovação celular a partir do sono, né? Isso já é considerado regressão em biodança, né? Então, quando a gente trabalha regressão em biodança, é muito mais associado a esse fenômeno, né? Que é um fenômeno de autorregulação, onde eu perco um pouco esse estado de vigília, de ação no mundo,
para entrar num processo de renovação, né? De renovação com base no descansar, no perceber-se, é como um voltar para dentro, voltar a um estado de organização mais básico, né? E isso é muito, muito importante para a regulação do estresse, né? Então, o estresse, quando ele é patológico, geralmente é porque a gente fica só naquele estado de vigília, de ação no mundo, de ter que dar conta de tudo, e nunca vai para esse estado que biodança a gente chama de regressão, né? E que na realidade nos ajuda a fazer uma autorregulação orgânica muito importante, nos renova os tecidos, nos renova a capacidade de agir no mundo, né? Porque quando a gente está renovado, descansado, em contato com a gente, é um outro tipo de ação no mundo. Sendo que toda vez que a gente entra nesse processo que chama regressão, né? A gente amplia a visão, porque a regressão e o transe estão relacionados, né? Então, a gente vai para esse estado regressivo através de um estado de transe, ou seja, de passagem, né? A palavra transe quer dizer passagem. Então, essa passagem para a regressão, ela se dá com uma alteração da forma de perceber as coisas, né? Uma ampliação do estado de consciência. Então, quando a gente vive uma vida onde a gente não consegue, né, entrar nesse estado nunca, é possível e muito provável que a nossa percepção seja muito limitada a respeito de nós mesmos e do mundo, né? Porque isso condiciona a nossa percepção, né, e limita essa percepção. Então, quando a gente entra em regressão, a gente está ampliando, através de um estado de transe, a gente está ampliando a nossa percepção. Então, a transcendência é basicamente a linha, né, que nos faz, né, nos permite transcender a esses limites cotidianos, né, a esses limites perceptuais. Então, transcender quer dizer ir além, né? Ir além, e aqui a gente tem que fazer uma ressalva muito importante, porque aqui a gente está usando palavras que elas têm vários sentidos em várias tradições, em várias formas de pensamento, né? Então, se a gente olhar a linha da transcendência, ou a palavra transcendência, dentro de uma visão de muitas religiões, né, a gente vai achar que transcender é transcender o próprio corpo, tá? E não é a proposta da biodança, né? A biodança é tudo que é trabalhado em biodança é via corpo, tá? E o entendimento da biodança é que é o corpo que nos permite, né? A nossa corporeidade que nos permite ter acesso ao estado de transcendência e não a dissociação da corporeidade, tá? Então, o que que acontece? A gente tem os sentidos, né, os nossos sentidos que são portas perceptuais e que geralmente estão embotadas, né, elas estão embotadas por o estilo de vida que a gente tem, pelas coisas que a gente consome, pelos tipos de relações que a gente faz, que tem um nível de toxicidade que embota os nossos sentidos. Então, o que que acontece? Quando eu acesso a vivência de transcendência, é como se eu limpasse esse embotamento e se amplia a percepção. Se ampliando a percepção, eu entro num estado que a gente chama de estado alterado, né? Esse estado alterado é simplesmente limpar esse campo perceptivo e aumentá-lo. Não aumentá-lo no sentido de dar uma coisa que não é natural, é simplesmente retomar algo que é natural e que a própria cultura embota. E daí a gente tem aqui uma das coisas principais que é causa desse embotamento, né, que é uma estrutura que a gente chama de ego, e que é uma palavra muito ligada à psicologia, que principalmente Freud nos traz, né, que está ligado à psicanálise. Então, o ego, né, é como uma estrutura que significa o eu, mas esse ego,
Ele não é um eu profundo, ele não é um eu que tem a ver com a nossa essência, com a nossa profundidade, com a nossa alma, né? O ego, ele é uma instância que faz como uma interface, né? Ele faz uma interface entre o mundo externo, né? E esse mundo interno, que são dois universos imensos, né? A gente é imenso por dentro e o mundo é imenso por fora. E tanto esse mundo interno quanto esse mundo externo são mundos de difícil compreensão, né? A gente vive em um oceano, né? Um oceano muito vasto, tentando entender que a gente está nesse oceano, né? E é difícil poder perceber tudo que envolve isso. Então, a estrutura de ego é uma estrutura que vai se formando ao longo da nossa existência, né? Principalmente na primeira infância, nos primeiros contatos que a gente vai ter com o mundo, vai se formando essa instância que tem como objetivo, né? Uma instância psicológica que nasce desse caldo, né? Maior, que é nós mesmos, que a gente pode dizer que é o si mesmo, né? Que somos nós. Ele nasce, ele vai emergindo disso, fazendo uma interface, né? Uma interface onde ele vai agir, né? Fazendo uma dança entre as exigências do mundo, né? E as exigências internas. Só que o grande problema do ego, né? É que ele se identifica consigo mesmo. Então, é comum o nosso ego, né? Ele se achar que é a totalidade, ele perder a noção que é uma interface, né? E daí vai se identificando, né, com valores externos e tentando, de uma forma que a gente pode dizer que é muito neurótica, né? Vai tentando dar conta de valores externos, né, para se colocar no mundo. E toda vez que tem um sucesso ou um fracasso nesse sentido, vai retroalimentando, né, a sua noção de si mesmo e vai cada vez mais rompendo com esse ser total, maior, né, e que compõe a nossa identidade como ser. Então, a gente pode dizer que a maioria das pessoas, né, dentro, que não faz um trabalho sobre si mesmo, que não busca, né, um contato, uma percepção, conhecer-se a si mesmo, fica nesse nível do ego sem se dar conta, né, achando que isso é a vida, a totalidade, etc. E daí, então, essas pessoas são prisioneiras muito fáceis, né, de uma opressão externa que pede adaptação, né? Que pede consumo, que pede constantemente que a gente vá se validando socialmente, né? Para ser aceito, que vai basear sua autoestima e sua autoimagem numa correspondência externa, né? E que às vezes esse ego ele pode cair numa coisa de desvalia que vai levando a uma depressão, vai levando a um sentir-se muito pequeno, muito horrível, mas também ele pode, a gente chama isso de inflar o ego, né? Ele pode se inflar, então, de repente, se achar super poderoso, se achar melhor que os outros, né? Então, é interessante a gente perceber que essa estrutura, ela organiza o mundo, né? Organiza o mundo. E geralmente ela organiza fazendo uma espécie de comparação, né? Então, a estrutura de ego, ela busca se comparar com os outros, né? Para ver se é melhor ou pior. Ela busca comparar as coisas, né? Uma coisa é boa, outra é ruim. Uma coisa é bela, outra é feia, né? Então, isso é o funcionamento do ego. E que tem uma razão, né? Que é importante, que é organizar, que é fazer entender, que é poder andar no mundo, né? O problema do ego não é o ego em si, mas é esse inflar, né?
E essa identificar-se consigo mesmo a ponto de anular a relação com essa totalidade interna. Então, a gente pode dizer que a vivência de transcendência, ela é também, né, em grande parte, é o transcender ao ego. Tá? E aqui é super importante, vou retomar uma coisa que eu já falei. Não é transcender ao corpo, é transcender ao ego, né? Então, é retomar a relação com um eu maior, né? Com um eu que é conectado, né? E que tem as suas raízes na totalidade, no inconsciente coletivo, no pertencimento, né? Porque o ego não consegue, quando ele está dissociado, ele não consegue se dar conta de que ele pertence e que ele tem uma relação uma totalidade. Então, pode gerar pessoas muito umbilicais, muito narcisistas, né? Que só pensam nelas, que não conseguem empatizar, etc. Quando o ego está muito inflado. Então, o processo não é anular o ego, deixar de existir o ego, mas é transcender essas limitações do ego. E daí a gente vai entrar, né, num conceito super importante da biodança, que é a identidade, né? A identidade que é a vivência, né, de ser no mundo. É a consciência que a gente tem sobre a gente mesmo. Mas não é aquela consciência egóica, é uma consciência maior, né? É uma consciência do meu valor, da minha potencialidade, da minha vulnerabilidade. Aqui é muito importante, porque às vezes a gente acha que quando a gente está em contato com a nossa identidade, a gente supera o vulnerável, né? E na realidade, não. A identidade, ela comporta as nossas vulnerabilidades e a percepção e o acolhimento de si mesmo em todas as suas matizes, né? Em todas as suas possibilidades, em todas as suas formas de expressão. É o acolher-se, é o abraçar-se, é o sentir que eu tenho alguns valores, algumas coisas que são básicas, estruturais, né? E que tem a ver com uma ética que não é uma ética moral, né? Não é a moral que é imposta socialmente, mas tem a ver com uma ética que é biológica, é interna, que me faz ser no mundo e vibrar com o meu ser presente no mundo. E isso é o centro do trabalho da biodança, né? É a expressão da identidade, né? É ter acesso à expressão plena da identidade, ou seja, que eu possa conectar profundamente com a minha existência, perceber o meu valor, perceber o quanto eu sou único, porque dentro da percepção da identidade não existe uma pessoa que seja igual à outra, né? Então, é certo que somos iguais em termos de muitos aspectos, né? Todos somos humanos, todos temos direitos, né? Mas quando a gente está no terreno da identidade, também, além desses aspectos que são comuns, a gente vai perceber o quanto somos únicos. E eu tenho assim o prazer de ter feito a minha formação com o Rolando, né, o criador da biodança, e eu me lembro dele falando disso, né, que a gente é tão único, né, tão único. Cada ser humano tem uma expressão tão única da sua identidade, né? Ele é tão singular que não existe mais ninguém, pessoal, ninguém igual a vocês. Nunca existiu ninguém igual a vocês e nunca mais vai existir. Então, cada momento da vida de vocês é muito precioso, porque é um momento único de expressão de um ser único. Então, baseado nessa experiência, né, que não é só uma reflexão filosófica, mas é uma experiência de vida, quando a gente consegue experienciar isso, né? E isso é experienciado através do transcender esse autoconceito que vem através do ego, né? Essas restrições, essa ânsia que o ego tem, né? De se comprovar no mundo, de abrir o seu lugar, de marcar seu território, isso é muito egoico, né? Quando a gente consegue transcender isso, a gente chega na identidade que sabe que tem o seu lugar no mundo. Né? Sabe, né? Sabe que tem um valor
e não precisa competir, não precisa matar ninguém, não precisa se comparar. Né? Então, é esse o acesso que a gente busca com a biodança, né? Com a experiência da biodança. E quando a gente está trabalhando sob a linha da transcendência, a gente está dando um acesso direto a isso, na medida que é a experiência de transcender o ego, né? Então, é super importante. Então, aqui a gente vai ver, né, que a identidade, né, a nossa identidade, ela tem a ver com uma pulsação de duas experiências que são super importantes, né? A consciência da gente mesmo como um ser único, né? E a regressão. A regressão, ela está dentro do modelo teórico, e agora eu vou mostrar isso para vocês, né? Ela está exatamente num ponto oposto, né? Como se a gente pega uma linha horizontal, e num lado a gente tem consciência de si mesmo, né? Consciência, eu tenho consciência de quem eu sou, de mim, e do outro lado a gente tem a regressão. Né? Ou seja, na regressão, eu temporariamente perco a consciência de mim, pode ser num nível muito tênue, pode ser uma coisa muito profunda, né? E entro em contato com a totalidade. A regressão tem a ver com o contato com algo muito primal, né? Com algo que vem antes do eu, vem antes da nossa existência, a força reguladora da vida que traz a energia vital para o mundo. Né? Então, quando a gente entra num estado muito profundo de regressão, se perde a noção do eu, né? E entra nesse contato com a pulsação da vida em si. E isso é super importante, pessoal, porque não é que tu fica prisioneiro aí, muitas pessoas às vezes têm uma fantasia, eu tenho medo de entrar em regressão, depois eu não vou voltar, não existe isso, né? É claro que tu vai voltar, porque a biodança ela não busca um transe psicótico, não busca dissolver, arrasar com o ego e depois eu não tenho mais essa interface para lidar com o mundo, não é isso. Busca transcender esse ego no sentido de eu poder ver além, né? E colocar esse ego a serviço da expressão da identidade, né? Então, quando eu entro nesse estado onde tudo esse eu se dissolve, organicamente, quando a gente está em aula de biodança e entra nesse estado, as próprias músicas, a estrutura da aula, né? Agora a gente, para o ano que vem, vai trabalhar dentro da metodologia, a gente vai ver bem como fazer isso, né? Através de músicas, exercícios. Então, quando a gente vai chegando na regressão, depois, do mesmo jeito que o facilitador induz chegar lá na regressão, ele induz sair dessa regressão, né? Mas mesmo que, por exemplo, o facilitador não fez direito, né? Mas o nosso organismo, naturalmente, ele faz isso, essa balança, todos os dias, tá? Quando a gente entra, sai do estado de vigília e vai lá para o estado de sono e sonha e tem uma noite bonita, boa, repousante de sono, então a gente está fazendo justamente essa balança, né? E naturalmente, quando o corpo está repousado, a gente está realmente reciclou, volta para o estado de vigília. Então tem uma coisa natural, uma balança natural, e o que faz a biodança é um pouco apressar esse processo através das músicas, né? Mas está baseado num processo orgânico, natural do ser humano, né? Então, pessoal, eu quero trazer para vocês agora um videozinho, né? Que é um vídeo feito pela Cecília Toro, que é filha do Rolando, né? Que é o criador da biodança. E ela vai apresentar um pouquinho o modelo teórico de biodança, tá? Por que que eu quero trazer isso para vocês? Porque ali ela mostra um pouquinho essa relação, essa pulsação, tá? E eu quero contextualizar um pouco o vídeo, porque chega um ponto que ela fica meio brava, assim, no vídeo. Não chega a ser brava, porque ela faz uma narração super bonita, né? Mas ela é como se ela dissesse alguma coisa ali além, né, da questão
do modelo teórico em si, dizendo assim, ah, não pode mudar o pensamento do Rolando e coisa. Porque quando o Rolando faleceu, né, o modelo teórico, ele é um modelo vivo, ele é orgânico. Então, eu, como eu conheci o Rolando, né, faz 40 anos que eu faço biodança, então, o modelo teórico de biodança, ele não mudou e mudou, tá? Então, se eu pegar a expressão desse modelo teórico lá no início da biodança, né, lá no, quando, nas primeiras ideias do Rolando, isso que a gente vê hoje, né, que o último modelo teórico foi feito em 2008, né, que depois morreu em 2010, então a gente vai ver que o cerne teórico já estava ali, mas a forma de expressar essa ideia mudou, né? Ele mudou os conceitos, ele rearranjou, né? Então, eu fiz já faz alguns anos uma pesquisa sobre as mudanças semânticas dentro do modelo teórico e coisa, mas já está desatualizado, porque eu fiz isso em 90 e poucos, né? E hoje, já depois, quando entrou o ano 2000, né? Entrou o século, já mudou um monte de coisa ainda, né? Nesses 8 anos que teve aí. Então, era uma coisa que teria que se atualizar, ver, né? Desde lá dos anos 60, quando ele teve as primeiras ideias sobre o modelo teórico, até 2008, como isso foi se reajustando. Mas o fato é que a ideia CERN já tinha nos anos 60, e ela foi simplesmente se rearranjando para expressar melhor o que é a biodança. Então, nesse modelo teórico, a ideia dele era mostrar visualmente, né, o que a ideia. Né? A funcionalidade, a metodologia, tudo está nesse modelo teórico. E o que que acontece? Quando o Rolando falece, ele diz assim, ele vai falar de um inconsciente, porque a biodança trabalha sobre quatro inconscientes. Isso foi sendo trabalhado ao longo do tempo. Quando eu comecei a fazer biodança, né, há 40 anos atrás, o Rolando falava do inconsciente pessoal e do inconsciente coletivo, um de Freud, outro de Jung. Depois ele foi contatando com a teoria de Maturana e Varela, e daí vem o inconsciente vital, né? Mas depois ele tem uma grande, não que Maturana e Varela falem disso, tá? Isso já é uma elaboração dele, então não é Maturana e Varela que criaram o inconsciente vital, não. Isso é uma elaboração teórica de Rolando, mas muito baseada nesse estudo sobre biologia, né? Que está baseado no, na autopoiesis, no acoplamento estrutural de Maturana e Varela. Tá? Daí depois, mais no final da vida, e eu acho que também pela questão de estar chegando ao final da vida, o Rolando entra numa perspectiva que está muito relacionado com o pensamento de Jung, tá? Mas o Jung não fala nisso como inconsciente, e o Rolando vai falar, que ele vai chamar de inconsciente luminoso. E ele fala que o luminoso, não é luminoso, é luminoso, esse contato com a grandiosidade, né? É a vivência de a grandiosidade, não no nível intelectual, mas é a percepção vivencial da grandiosidade. E daí, por que que ele chamou disso inconsciente? Porque ele percebeu que a maioria das pessoas nunca tem acesso a essa grandiosidade, que a nossa cultura nos impede o acesso ao grandioso, né? E por que que eu estou falando isso? Primeiro, para vocês entenderem o contexto do vídeo, né? Mas também para que vocês possam perceber que o acesso ao transe e a linha da transcendência são fundamentais para ter o acesso ao luminoso. Porque se eu não entrar em estado alterado, eu nunca vou ter acesso à grandiosidade, né? O que que é essa grandiosidade? É uma grandiosidade egoica, onde eu acho, me acho maravilhoso? Não, não é isso. É o acesso vivencial à maravilha da vida, ao fenômeno, né? Milagroso que é viver e estar vivo, e esse planeta, esse mundo, esse cosmos onde a gente vive, né? Isso é absolutamente grandioso e a gente banaliza, né? Abrindo um parênteses, né?
eu tenho estudado um pouquinho sobre essas tendências, né, que a gente tem agora dentro da tecnologia, que é o metaverso, né? E é uma negação, pessoal, uma negação muito forte da corporeidade, né? Está baseado numa negação da corporeidade. Então, a gente tem que ter muito, muito cuidado com isso, porque, na realidade, é como se essa, a gente vai provocando cada vez um estreitamento, né, do nosso potencial de acesso ao grandioso. Ok? Então, a tecnologia é maravilhosa, né? Ela nos ajuda a estar aqui hoje conversando, mas a gente não pode pagar isso, esse acesso, com se dissociar completamente da gente mesmo, né? Que é porque as pessoas que são que se dissociam nesse nível, elas são facilmente controladas, né? E tem um porquê disso ideológico. Bom, mas eu não quero entrar nisso agora. Daí, então, o que eu queria explicar para vocês, o contexto do vídeo, é que a sensação, claro, eu não falei com a Cecília para saber exatamente por que ela fez dessa forma o vídeo, mas eu imagino, né? Porque tem pessoas que não compreendem muito bem o modelo teórico e tentam agregar coisas dentro, né? Assim, meio, né? Então, ela faz todo um discurso, assim, dizendo: ah, não pode mexer aqui, isso aqui é autoral, né? Não pode, para cada um achar que vai, pode modificar de qualquer jeito isso. Tá? Então, para vocês entenderem o contexto de algumas coisas que ela fala ali. Mas eu gostaria de apresentar para vocês esse vídeo, que ficou bem bonito e ele dá um entendimento legal sobre a questão do modelo teórico de biodança, para a gente poder entender essa pulsação que eu estava falando. Estou me estendendo demais, pessoal. Deixa eu compartilhar com vocês. Assim, como vai ser um vídeo do YouTube, tá? Pode ser que entre um comercial em algum momento, daí a gente espera um pouquinho e salta ele, tá? Então, vamos lá. Voy a hablar un poquito sobre el modelo teórico de biodanza, porque muchas veces escucho cosas sobre él y me parece que no es bien comprendido. Primero, es un modelo ontocosmológico, no es un modelo antropocéntrico ni es un modelo biológico, sí es un modelo científico. En esta imagen se muestra el modelo teórico dibujado por mi padre en un curso de didactas en Europa, octubre 2008, un dibujo simple y claro. Se sustenta en varios paradigmas de la ciencia actual. La astronomía. Todos los astrónomos nos dicen que somos hijos de las estrellas. De hecho, hay libros y documentales que muestran esto, en base a la composición del planeta y de la vida. Se ven las imágenes, las tapas de algunos libros de astrónomos, premios nacionales de ciencia, acerca del tema. También hay documentales al respecto. B. Habría una zona de caos anterior a la forma, lo dice la teoría del caos, y que nos conduce a distintos niveles de organización de la materia, la anabasis, yendo de átomos a moléculas cada vez más complejas que, entre otras cosas, organizan la vida. C. Entre los seres vivos nos encontramos, no como centro del universo, sino compartiéndolo. Y como somos seres humanos, nos estudiamos, analizamos, nos amamos, etc. D. Acá entra la biodanza, la poética del encuentro humano, seres que a través de la música, movimiento, vivencia y contacto quieren desarrollarse, quieren ser felices, quieren aprender a vivir. E. En este sistema nos movemos entre dos polos, conciencia de sí y regresión, y danzamos las cinco líneas de vivencia para desarrollarnos. Danzamos en grupo, si no, no tendría asunto. F. Es un modelo abierto, como ven, pues si regredimos lo suficiente, podríamos fusionarnos con el universo y alcanzar la expansión de conciencia, ser un Bambi, ser un junquillo, ser cualquier cosa del universo,
incluso ser la lluvia, la montaña o la música. Al salir de ese estado, tendremos percepción ampliada, nos comunicaremos con el universo, desde nosotros mismos, nos recuperaremos en el polo de la conciencia de sí. Por eso ahora vemos y sentimos el mundo diferente. Ahora nadie nos dice cómo son las cosas. Son verdades para nosotros, como si nadie antes las hubiera sentido. Todo es sagrado. Ahora, y la vida es un imperativo cósmico. De ahí el principio biocéntrico, el respeto a la vida, a los animales, plantas y al planeta que nos cobija. H. Está claro. Un día morimos y nuestros átomos se integran nuevamente al universo. Es la catabasis. Mientras estamos acá, todos somos uno, probado por la neurobiología con el descubrimiento del sistema nervioso espejo, que funciona también con los animales y que me atrevería a decir con las plantas y con todo lo existente. No existe el ser aislado, aunque sí la alteridad, que se respeta. Recuerden que lo primero que leíamos era Martin Buber y a Humberto Maturana, que nos hablaba del acoplamiento estructural. Obvio que no existe la genética independiente del ambiente. Eso está totalmente superado y la biodanza nunca lo ha planteado. Repasen a Ernest Rossi y su modelo de la genómica psicosocial, probado ampliamente por la ciencia. Se presenta la figura. Por otro lado, la neurología ha probado que todos somos uno a través de los estudios del sistema nervioso espejo. Leer Neurobiología y Biodanza, Rolando Toro. ¿Para qué decir la epigenética, que se empezó a desarrollar hace 50 años y en los últimos 20 ha producido resultados extraordinarios? Así la ciencia, en muchos campos, nos corrobora el modelo teórico. No es un modelo biológico, genético, astronómico, psicológico. Es un modelo holístico, es un modelo científico. Mi padre decía aprender a vivir. Y muestro algunas fotos de cursos de didactas que hice en 1995 en Brasil. Primer módulo en Sao Paulo, no fui. Después en Aguas de Lindoya, agosto de 1995. Como ven en las fotos, aprendiendo a ser felices en la compañía, con la amistad, con el paisaje, con todo. Posteriormente en Recife, en febrero 1996, con mi padre en medio del mar, en bancos de arena, comiendo y disfrutando. De ahí en Angra do Reis, lugar de ensueño. En las fotos se ven los modelos. La verdad, son modelos vivenciales de la biodanza. De ahí el cuarto curso de altos estudios, para los que habían faltado algún curso, para recuperarlo en Angra do Reis de nuevo. Nos inyectaba vida para el resto de nuestra vida. Les aconsejo ver el curso de Arte Magna que dio en Holanda meses antes de morir. Está en YouTube en tres partes de 25 minutos cada una. ¿Cómo hace hincapié en el peligro de la disociación tremenda que existe muchas veces entre la inteligencia y la afectividad? No le importaban los sabios, los genios teóricos, sino la gente amable, gentil, generosa. Y eso es lo que debemos rescatar para la biodanza, el corazón humano que debe latir con los otros seres vivos y con todo el planeta. Porque para conocer el alma humana y comprender la biodanza, sería bueno leer alguna vez, solo por nombrar algunos, a Hermann Hesse, a Thomas Mann, a Italo Calvino, a Rilke, a Edgar Allan Poe, a Dostoyevsky, a Shakespeare, que en uno de sus libros, uno de sus personajes dice que nada del humano me sea ajeno. O escuchar a Beethoven, Vivaldi, o a los Beatles, a Toquinho, a María Creusa, etc.
Todo eso y más no me hacen querer cambiar el modelo teórico de biodanza, que es ontocosmológico y que por lo demás no se puede cambiar un modelo que deja un creador, en este caso el creador de la biodanza. Pueden crear otros modelos, con otros nombres, otros autores, pero el modelo que dejó Rolando Toro es el modelo de la biodanza. Sería como querer modificar el concepto de inconsciente personal de Freud o el de inconsciente colectivo de Jung. Al morirse los autores, quedan de una forma. Así que a los que no les gustan esos conceptos o el modelo teórico u otros aportes a la comprensión del alma, o a los que les gustaría cambiar algunos acordes de la novena sinfonía o alguna estrofa de un poema de Rilke, les digo, inventen su propia música, su propio modelo y sistema, con su propio nombre, porque entiendo que el ser humano quiere crear y crear, y los felicitaré sin descalificar jamás. Si les gusta la psicología, la filosofía, o Satie, o la samba, adelante, pero no se puede modificar lo que dejó un creador. Respecto a la ética, según biodanza, tiene su raíz en la afectividad, que es lo que está menos desarrollado en la humanidad. Para mí el más grande es Levinas, pero ese tema lo trataremos otro día. Gracias. Bem, então, desculpe que eu me esqueci de dizer que estava em espanhol sem legenda. Espero que vocês tenham entendido. Cecília, ao menos para mim, né? Como eu entendo espanhol perfeitamente, para mim ela parece uma pronúncia muito clara. Espero que tenha ficado claro para vocês. Depois eu vou passar o link para vocês, né? Para vocês poderem assistir de novo, mas de qualquer forma o vídeo vai estar incorporado também no vídeo que eu vou colocar, né, se o YouTube me permitir, por causa das questões dos direitos autorais, mas eu acho que não vai ter problema, né? Ele vai ficar incorporado dentro do vídeo do total da maratona. Né? E daí agora, pessoal, eu queria mostrar um pouco, não voltar para a apresentação, mas eu queria mostrar um pouco justamente o modelo teórico. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Eu mandei para vocês hoje, né? Ontem, eu acho. A Bruna deve ter mandado o modelo teórico para vocês. Deixa eu ver aqui. Eu vou mostrar esse de 2008, só para vocês poderem olhar um pouquinho, né? Isso que estava desenhado ali. Deixa eu compartilhar com vocês aqui. Então é esse aqui o desenho, que depois vocês podem ver porque vocês receberam, né, o desenho. Mas então é esse aqui o desenho do modelo teórico, o último, né, feito por Rolando, e que vocês vão ver aqui então que a gente não tem o inconsciente luminoso ainda desenhado, e ficou em aberto isso porque ele faleceu, né? Mas o que eu queria mostrar para vocês é essa linha horizontal, né? Opa, não estou acostumada a mostrar PDF, então estou meio assim, fazendo umas coisas aqui que não tinha que estar fazendo. Então, há aqui essa linha horizontal sobre a qual a gente está trabalhando hoje, né? Então, que é justamente essa pulsação, né, entre a identidade, que ela está por trás desse conceito de identidade, então, se revela, né, a consciência de si mesmo e do mundo. É uma consciência aumentada. Né? E aqui, desse outro lado, a regressão, que é o retorno ao primordial, que é induzido por um estado de transe, né? Onde aos poucos a gente vai abandonando a consciência de si para entrar numa consciência de totalidade. Então, a gente está trabalhando sobre esse
essa linha horizontal do modelo teórico. Tá? E aqui estão as linhas de vivência entre ele, esse Tzinho aqui, quer dizer a linha da transcendência, né? Que vem pulsando ascendente, né? No sentido de gerar cada vez maior integração, cada vez maior acesso a esse estado de ampliação de consciência, porque quanto mais a gente vive esse estado, mais a gente tem acesso. Tá? Então, o que que acontece? A gente começa a ter acesso a esse estado alterado nas aulas de biodança, mas o que se passa com as pessoas que fazem muito tempo de biodança é que elas aprendem a se tornar muito receptivas, né, a esses estados. Então, o que que acontece quando surge uma situação, assim, eu, por exemplo, um pôr do sol, eu fico mais disponível a perceber isso, né, esse fenômeno de uma forma muito grandiosa, muito bela, e que a maioria das pessoas talvez nem veja que o sol está se pondo, né? Então, quanto mais a gente tem acesso a esse estado alterado, mais a gente fica disponível a ele em diversas situações da vida. Isso torna a vida mais bela, mais orgânica, mais integrada. Porque, no final das contas, tudo que a gente precisa nessa vida é o acesso à beleza, né? Então, o acesso à beleza é algo muito importante para o ser humano. A gente acha que a beleza é algo superficial, né? Mas a beleza não é algo superficial, é algo essencial para o ser humano. O ser humano necessita da beleza. A beleza não como uma beleza estereotipada, né? A beleza plástica proposta dentro dos condicionamentos sociais, mas a beleza da harmonia da natureza, a beleza da harmonia da vida, né? Então, quando a gente trabalha esses acessos aos estados de transe, a gente cada vez mais está disponível a ter acesso a esse tipo de vivência, não só dentro da classe de biodança. A gente fica disponível para desfrutar mais a vida, né? Que esse é um grande objetivo, não é só ter acesso às experiências dentro da classe de biodança, né? A classe de biodança, ela é simplesmente para que a gente aprenda os acessos, né? Aprenda os acessos para poder celebrar a vida nas mais diversas coisas que a gente vai vivendo no cotidiano, ok? Então, vamos voltar lá para a nossa apresentação. Então, acho que dentro da regressão, né, eu já coloquei um pouquinho para vocês essa questão, né? Então, a regressão como esse acesso, né, a esse estado onde todas as tensões, as couraças musculares que nos impedem de ver, né, de perceber, aí ver não é só o sentido da visão, mas tudo que nos impede de sentir que somos parte, né? Vai se dissolvendo e a gente vai entrando, então, em contato com uma vivência de pertencimento à totalidade. E assim, desde da época do Freud, né, já, o Freud já falava de sentimento oceânico, depois o Jung vai falar de experiência oceânica, né, que é essa experiência que a gente tem lá na... quando a gente estava dentro do útero da nossa mãe, né? Essa experiência de conexão, de estar navegando na totalidade, né? Tá completamente acolhido. E tanto Freud quanto Jung vão falar que a gente vai ter muita nostalgia, muita saudade dessa experiência, né? Essa experiência vivida, que a gente viveu em primeira pessoa, né? Mas quando a gente viveu em primeira pessoa, a gente estava justamente nesse estado não egóico, de fusão completa, de harmonia, onde não existia o medo do futuro, não existia a sensação de não pertencimento, existia um estado de harmonia, né? Dentro dessa vivência intrauterina, ela é um estado de harmonia. E quando a gente consegue ter acesso pleno a estados regressivos, profundos, a gente retoma esse sentimento de harmonia.
E quando a gente volta desse estado, a gente se sente muito reforçado na nossa identidade, muito consciente do nosso valor, muito consciente do estado, do valor da vida em si. Então, o transe, né, ele é a via de acesso a essa experiência. Então, quando a gente entra, vai fazendo aula de biodança, ela vai nos gerando esse estado, tá? Todas as aulas de biodança, elas vão trabalhar com o transe. Né? Algumas, elas vão trabalhar com isso mais evidente, né? Quando a gente vai trabalhar estados de transe dentro da aula. Tá? Mas todas as aulas de biodança, elas vão nos dissolvendo as couraças musculares, ela vai nos sensibilizando, vai nos ampliando a visão, no sentido do ampliando os sentidos, ela vai nos harmonizando, e isso é um estado de passagem, né? Entre esse estado de vigília, de se colocar no mundo, para um estado de entrega, né, à companhia do outro, entrega ao pertencimento de um grupo. E daí, conforme o estado, porque a gente vai ver hoje que existem vários estágios de transe, né? Então, quanto mais profundo, mais vai sendo mais abarcante essa sensação de pertencimento, né? Eu posso entrar num estado de transe e sentindo uma vivência mais regressiva, a dois, que eu me integro, faço uma integração muito bonita com aquela pessoa que eu estou fazendo exercício, isso já é um estado de transe e regressivo, né? Mas eu posso também chegar num estado muito profundo, onde eu me sinto fusionado com a totalidade, que são inclusive experiências que são muito difíceis de a gente torná-las verbais, né? Difícil de explicar para quem nunca passou pela experiência, porque elas são, e aí entra a questão do inconsciente luminoso, né? Porque elas são tão grandiosas, são tão maravilhosas, que elas se tornam inexplicáveis, não são traduzidas. A consciência, né? A racionalidade, ela não tem condições de abarcar o nível de consciência que é acessado nessas experiências, e por isso elas são praticamente indescritíveis. O Rolando colocava que talvez a poesia, né, seja a arte, a poesia, ela consiga nos dar, abarcar uma linguagem possível para expressar essa experiência, mas a linguagem racional, ela tem muita dificuldade, porque não existem palavras para explicar a grandiosidade. Então, o estado de transe, né, quando ele é um estado, a proposta é feita num estado de harmonia e orgânico, né, ele vai gerar uma integração da identidade. Cada vez eu vou me sentir mais forte, mais capaz, mais consciente dos meus talentos, das minhas possibilidades, mais digno da minha presença no mundo. Tá? Por que eu coloco isso? Porque existem outros tipos de transe também, não é todo transe que gera esse tipo de integração. Tá? Então, o estudo que o Rolando fez é no sentido de que o transe ele possa gerar um estado de harmonia e de integração. Toda a metodologia de biodança, ela se baseia nisso, né? De dar acesso aos estados de transe muito progressivamente, construindo isso com o grupo, com as pessoas participantes, né? E esse transe, esse estado de transe, é como uma dissolução daquilo que nos impede de perceber. Né? Mas existe um entendimento de que aquilo que nos impede de perceber não é à toa que está ali, né? Então, são defesas que a gente foi construindo ao longo da nossa existência para não acessar alguns conteúdos que são muito delicados da nossa psique, né? Então, existem coisas que a gente não tem maturidade, não tem condições de abarcar. E por isso a gente cria mecanismos de defesa que se traduzem por rigidez corporal, limites de percepção. E esses limites de percepção, eles existem não assim porque a gente
recebeu uma condenação. Não é para isso, eles são, nada na vida não tem um sentido, né? Então, as nossas defesas, elas estão ali para nos proteger de acesso a coisas que são difíceis, que a gente não tem maturidade, não tem estrutura para abarcar. Então, a biodança, ela trabalha isso com muita progressividade, né? E dissolvendo essas tensões, dissolvendo essas couraças, de forma que a gente vai, aos poucos, tendo acesso a esses estados progressivamente, né? Não nos interessa remeter uma pessoa de imediato a um estado de transe super profundo. Não, absolutamente não existe meta nesse sentido com biodança. Isso vai acontecer naturalmente, em algum momento da vida dessa pessoa, né? Mas o que nos interessa é construir as vias de acesso, né? Pouco a pouco, ir limpando essas vias que estão obstruídas, né? E gerando esse estado de plenitude pouco a pouco, né? A via de acesso ao estado de plenitude. Existem estados de transe que têm a ver com fenômenos religiosos, como o transe de possessão, né? Onde se incorporam entidades, etc. Não é o tipo de transe que a gente trabalha em biodança. Tá? Nenhum julgamento a respeito, mas não é o tipo de transe que a gente trabalha. Tá? Então, não existe transe de incorporação, esse tipo de coisa não é o trabalho de biodança. O nosso trabalho de transe é o trabalho de aumento dos limites de percepção, de forma que aquilo que nós temos biologicamente presente na nossa existência, né? como possibilidade, como potencial, possa ir aos poucos se abrindo e a gente ter pleno acesso a algo que naturalmente existe em nós e que a gente não tem acesso por questões da nossa vivência cultural, né, de exigências do meio e da própria neurose da nossa cultura, né, que nos impede e, inclusive, manipula as pessoas a partir desse impedimento. Então, a biodança, ela é um sistema, né, que está baseado na indução do transe. Então, a gente está sempre, de alguma forma, através da música e da dança, induzindo um estado alterado. Como eu disse para vocês, esse estado alterado, na maioria das vezes, ele é superficial, ele é assim, a gente nem nota que está ficando um estado alterado, mas a gente fica mais feliz, mais disponível, né? Tem insights maravilhosos, nos vem mais inspiração, mais ideias. A gente não costuma chamar isso de transe, mas esse acesso a esse tipo de coisa já é um estado de transe, né? Então, a gente trabalha... Por que a gente trabalha com indução ao transe? Porque a gente trabalha justamente dentro dessa pulsação, desses dois extremos, né? Da consciência aumentada para o estado regressivo. Todas as aulas de biodança fazem isso, tá? Que a gente chama de curva da aula de biodança, né? A curva fisiológica da aula de biodança. E é interessante porque é uma curva fisiológica, porque isso, né, tá baseado também em toda uma questão fisiológica, né? Então, existe uma fisiologia da regressão e uma fisiologia do estado de alerta, do estado de vigília, do estado disponível de consciência de si, né? Então, a gente passa, o facilitador de biodança, ele vai fazendo com que essa curva orgânica, ela aconteça, né? E aí vai como que limpando as vias de acesso a estados, que é interessante essa palavra, estados alterados, né? Mas, na realidade, o estado alterado é o que a gente vive normalmente, é o estado alterado tóxico, né? Onde a gente não consegue ter acesso a toda a sensibilidade corporal que a gente tem. Então, a gente poderia, inclusive, dizer que a gente sai desse estado alterado, tóxico, para entrar num estado de harmonia. Mas isso eu volto a dizer, não é algo que acontece de um dia para o outro, é construído, né? Por isso, assim, que a participação regular, né, dentro de um grupo de biodança, ela é super importante, porque isso permite ao facilitador ir construindo esse estado de dissolução dessas coraças, muito progressivo, né? E a pessoa vai tendo acesso aos poucos
a um potencial maravilhoso, né? Isso não é uma coisa que se conquista de uma hora para outra. Então, tem que ser trabalhado pelo facilitador. E outra coisa importante, a gente não consegue trabalhar isso no outro se a gente não fez o processo. Então, não tem como também eu conseguir trabalhar isso num grupo se eu jamais vivi isso. Por isso que é muito importante vocês que estão fazendo a formação de facilitadores, fazer quanto mais biodança possível e, de preferência, fazer um grupo semanal de biodança, ou seja, ter uma regularidade na prática de biodança. Isso vai ensinar vocês vivencialmente, né? Não descartando a parte de teoria, que é super importante, mas vocês vão ter a vivência disso para poder ajudar a induzir isso em outras pessoas, no grupo, tá? Sem a experiência prática, não tem como. Não vão conseguir entender o que está acontecendo, né? E daí se torna até perigoso, né? Porque o estado de transe, ele é um estado que pode gerar uma dissociação. Então, a gente tem que saber, não só a teoria do que a gente está fazendo, mas saber como isso é experimentado em nível de vivência. Isso só, não tem como passar isso sem fazer. Então, eu falei várias vezes dos níveis de transe, né? Então, eu vou falar aqui um pouquinho para vocês, vou sair aqui de novo. Vou mostrar uma outra coisinha aqui, que vocês receberam também na apostila, tá na apostila, né? Deixa eu ver se eu acho aqui, pessoal. Que é uma parte da apostila que vai falar disso, dos estados, dos níveis de estado de transe, tá? Eu tinha deixado aberto, desapareceu o negócio. Deixa eu abrir aqui de novo. Então, tem dois aspectos que a gente pode ver disso. Vamos ver agora. Está na apostila também, tá? Só para a gente passar rapidamente. Então. Existem vários tipos de estados, né, de transe, que a gente pode trabalhar com um grupo. Então, tem um transe que é um transe que tem a ver com uma coisa de autoindução, ou seja, tem a ver com a experiência pessoal daquela pessoa, né? Algo de exercícios mais individuais, onde a pessoa pode cantar ou fazer uma determinada vivência onde ela sozinha ela chega num estado alterado, né? Mas claro, isso dentro de uma estrutura de aula de biodança, não é fazer em casa sozinho, tá? Eu só estou falando que é um exercício individual. Daí depois tem os exercícios com outra pessoa, né? Então nesses exercícios com outra pessoa, o próprio contato, a sacralidade do encontro humano, ela faz com que a gente abra estados de percepção. E aqui também o contato, né? O contato, toque, depende da forma como ele é feito, ele pode nos favorecer, né? Essa dissolução. Uma das coisas que existe, que a gente experimenta no estado de transe, é uma sensação de dissolução dos limites da pele, né? Então, quando a gente trabalha estados de transe com o outro, né, pode acontecer de a pessoa ter essa experiência, que é uma experiência de como uma sensação de fusão com o outro, né? Eu já relatei algumas vezes para vocês que já tive experiências nesse sentido, de sentir como estar perto de uma pessoa e sentir como se a pulsação dela tivesse dentro de mim, né? A pulsação cardíaca. Então, é um exemplo que eu estou colocando, né? Então, várias vivências que são feitas com outra pessoa, né, a dois ou grupinhos de três pessoas, né, com pequenos grupos ou a dois, elas nos geram essa sensação de fusão, né? Essa sensação de fusão, ela é super importante, porque justamente é onde a gente deixa esses limites do pessoal para perceber a sensação de unidade. Né? Essa sensação de unidade que é atingida através do transe, porque a gente, dentro daquela estrutura que eu expliquei do ego, né,
O ego tem essa função de separação, né? Eu me senti separado do outro. Só que isso tem uma função muito prática no cotidiano, mas é importante que a gente consiga sair disso, né? Não ficar fixado nisso. Então, as vivências que são feitas a dois ou em pequenos grupos, né? Elas geram esse estado de unidade. Depois tem os estados de transe com o universo, né? Então, que é onde a gente sente, não só que a gente se funde com o outro, mas se funde com essa totalidade, né? Então, por exemplo, vivências na natureza, vivências na água, né? A gente tem a biodança aquática, essa sensação de fusão com a totalidade ser, esse, como a Cecília falou, esse pó de estrelas, né? A gente pode entender racionalmente que a gente vem de partículas cósmicas que formaram o planeta, a gente pode racionalmente entender isso, né? Mas temos pouca vivência sobre isso, a maioria de nós não consegue perceber, consegue pensar a respeito que estamos num planeta no meio do cosmos, mas não consegue perceber isso, né? Então, quando a gente amplia a consciência cósmica, existe uma sensação, uma percepção clara disso, que não passa pela racionalidade. E depois os transes em grupo, né? Onde existe essa questão da tribo, do pertencimento à tribo. Então, aqui os estados são de dissolução realmente das fronteiras da pele, onde muitas vezes a gente tem a sensação de que o grupo somos nós, né? São estados muito rápidos, mas que são muito regenerantes, onde a gente sente esse sentimento oceânico, né, que eu falei anteriormente, ele se refaz, né? Ele se refaz e eu sinto que o grupo é um útero, né? Um útero, e o Rolando sempre colocava que o útero é a matriz de renascimento, ou seja, ele é realmente a pessoa que passa por essa experiência, ela vem renovada, porque ela reconecta com a sensação de pertencimento, e é muito importante isso, né? Porque a maioria de nós se sente muito sozinho e dissociado da totalidade. Então, daí existem vários níveis de transe, né? Então, nível 1, 2, 3, 4 e 5. E a gente começa a trabalhar, né, os níveis no grupo, conforme aqui a indicação que ele faz, né? Ele, inclusive, dá alguns exercícios aqui para cada um dos níveis, não são só esses, né? Mas ele dá alguns exercícios e, claro, com a prática, com o tempo, vocês vão conhecendo todos eles, né? E ele vai dando esses exercícios e outros, né, que vão gerando progressivamente esses níveis, né? E a gente pode dizer que o nível 5, né, a gente consegue chegar no nível 4, no nível 5, depois de muito tempo de biodança, tá? Não é uma coisa que se chega assim de um dia para o outro, né? Os grupos iniciais de biodança, a gente trabalha com nível 1 e 2, né? Inicialmente só com nível 1, depois a gente vai indo para o nível 2, e a gente pode dizer que o nível 3 é um nível central, que é necessário já ter uma experiência prévia, mas não uma vivência super profunda. Aqui a gente está construindo essa profundidade que vai se atingir no nível 4 e 5.